Bom dia, galera. Gostaria de mandar um alô aí pra galera do. A turma de loucos aí da BR, os Gardenas. Gostaria de agradecer aí pelos vídeos, me ajudaram bastante. No momento eu não lembro o nome do pessoal, eu sou novo também no canal. Eu espero que tanto o áudio quanto o vídeo, a imagem estejam legíveis. Minha câmera não é tão boa, é uma chinesinha. Mais uma vez, quem puder divulgar, dá uma forcinha, dá um gostei, se inscreva no canal. Vamos que vamos, galera. Se quiser, vamos chegar em paz. Tem bairro. Só vim pra ter bairro. Estamos aqui próximo a Atibaia, São Paulo. Destino Belo Horizonte. Pegar. Saímos de casa 3 horas aproximadamente. São 3h55 da manhã. Rodamos 44 km até o instante. Infelizmente não deu para fazer um vídeo de apresentação do carro. Mas eu prometo que nessa parada aí eu vou tentar fazer um videozinho mostrando. Adiantando um pouco, meu carro é um Corsa Classic 1.0, fabricação 2008, modelo 2009. Tá todo revisado. A galera posta vídeo aí com um carro bem mais potente. Outros, já vi alguns outros vídeos, pessoal viajando de milzinho também. E vamos aí, colocar o milzinho na estrada e se Deus quiser a gente chega em paz. Vamos que vamos. Vai aqui, a gente vai. Saí 3 da manhã lá de lá. Saí lá 3 horas da manhã. É, essa hora aí. Não chamou não, só dá a caixa de mensagem só. É. Não chegou chamando. Atibaia aqui, passando aqui de Maiboana, Atibaia aqui já. O pendrive não tá aceitando? É. É.
Tá aqui, uma, tá aqui também, tá aqui também. Tenta nos outros, tenta nos outros encaixes, né? Dá uma olhada de... Do lado direito tem um, hora, um encaixe e do lado esquerdo tem dois. 100, 110, assim vai. Devagarzinho, né? Devagarzinho. É? É, não, é. Não, tá gostoso, tá limpo o tempo aqui, tá limpo. Até agora tá gostoso, tá limpo o tempo. É. Até agora tá. O tempo tá limpo, tá gostoso. É, 100, 110. É, quando der 100 aí a gente põe 100. Quando der aí de 1 para 80. Depende da. Onde vai aqui? Trecho. Alguém aqui vai aqui. Ô! Fernandinho aqui. É. É 040, 040 lá. Pegar 040, 251 lá. 040, pega ela e.